Oi, Roberto. Eu comprei o Cicaflex contigo aí no ano passado e eu acabei não usando e ele venceu. Eu posso usar ele, né, nessa manutenção que eu vou fazer esse ano? Não vai dar nenhum problema, né? Ou então, ô, Roberto, eu achei um restinho de tinta, né, de algum lugar e esse restinho de tinta vai me ajudar só nesse pequeno reparo que eu vou fazer. Como eu não comprei contigo, mas tu pode me ajudar, vai dar tudo certo, né? Ou então, Roberto, eu acabei fechando o orçamento de tinta e também de serviço, tudo com aplicador. Então eu queria um favor teu, tu acompanha lá a pintura para mim? Não vai dar nenhum problema, né? Acompanha pra gente, faz favor. Pô, meu amigo, meu cliente, eu escuto essas perguntas de vocês, mas vamos fazer um favor pro seu barco, pro seu investimento. Não cai nessa armadilha, entendeu? Uma coisa é certa e muito importante, a gente precisa saber separar o que que é serviço e o que que é produto. Em várias marinas do Brasil, o aplicador, o pintor, ele não é autorizado a vender produto. É muito importante que você compre os produtos para sua embarcação, para sua manutenção, em lojas especializadas, distribuidoras autorizadas, assim como a Catarina Náutica. Aqui você vai ter a certeza e a garantia de que teu produto tem procedência, tem qualidade e tem segurança. Tem certeza que tu vai aplicar o restinho de tinta que você não sabe de onde veio no teu barco? Quantos milhões custou o seu barco? Você vai botar em xeque uma manutenção por causa de um valor a mais que você vai pegar na sua manutenção? Confia em mim, porque eu já ouvi muito nesse mercado, nesses 8 anos, e já acompanhei principalmente de maus profissionais a aplicação que não foi muito bem feita. Então, aqui na Catarina Náutica, você pode ter certeza que o nosso produto é de procedência e que as nossas especificações vão sempre atender às recomendações da fábrica. Confia na gente aqui na Dica de Milhões. E aí, gostou dessa dica de milhões de hoje? Então aproveita, curte esse vídeo, compartilha e já manda pro patrão.